estudantes da USP, mas vários estudantes da cidade de São Paulo, do estado de São Paulo como um todo, estão fazendo um bonito ato na Avenida Paulista, protestando, exigindo democracia dentro da universidade, principalmente protestando contra a truculência da reitoria da USP, que foi uma reitoria que militarizou a universidade, colocou a tropa de choque dentro da universidade para reprimir o movimento social e, além disso, não dá o menor espaço para aqueles que se organizam, para o movimento estudantil, para os professores, para os funcionários, intervirem de fato nos rumos da universidade. Então nós estamos aqui para dialogar com toda a sociedade, para dizer para elas que a USP é pública, a USP é de todo mundo e nós estamos lutando para que a USP seja de fato democrática e aberta a todos. Exigindo democracia na universidade, a saída da polícia militar, um outro plano de segurança, né? Teve o primeiro ato que aconteceu no centro, foi um grande ato, quase 5 mil pessoas, e hoje um segundo ato do movimento em resposta ao desafio do governador Alckmin para que os estudantes tivessem uma aula de democracia. Então, nós estamos aqui organizando no Vão do Masp uma aula de democracia com milhares de pessoas. O próprio governador foi convidado, não veio, né? E a ideia hoje é fazer um grande debate sobre a situação da universidade, a situação da nossa cidade, do nosso país, e poder discutir com a sociedade, poder fazer um debate plural, democrático com a sociedade sobre qual é o papel da educação pública, para que ela deve servir, qual deve ser o uso do dinheiro público investido em educação e para onde vai a principal universidade do Brasil. Então, são essas as questões que a gente pretende discutir aqui agora, fazer uma grande aula de democracia aí, que seja um próximo passo desse movimento que a gente tem construído.